Bom dia, cidadão. Bom dia. Estamos fazendo uma averiguação aqui no local. O senhor, por favor, poderia me dar sua habilitação? Oh, claro. Aqui. Tá aqui, senhor. Documento do veículo. Documento do veículo. Eu não sei onde está. Ah. Você não sabe onde é que está o documento do veículo? Não, eu não sei onde eu coloquei. Não sabe o cacete? Escuta aqui, ô folgado. Escuta isso. Aqui, ô moleque. É isso mesmo, moleque, folgado. O que você está pensando, cara? O que você está pensando? Fala a verdade, tu fez uma função com esse carro aqui, é ou não é? Eu da sei. Onde que você puxou esse carro? Da onde você puxou esse carro, cara? Fala, meu. Hã? Sabe o que eu faço com neguinho folgado que nem você, cara? É, neguinho, neguinho folgado que nem você. Sabe o que a gente faz com neguinho folgado que nem você? A gente mete em Bangu, cara. A gente mete no presídio. Tu vai virar Beyoncé da cadeia. Você vai dançar I'm a Single Lady dentro da cadeia, mano. Tu vai ser a Globeleza. O Fantástico não tava elegendo a Globeleza? Tu vai ser a Globeleza de Bangu, cara. Certo? Não sabe onde tá o documento? Tu puxou esse carro aqui, rapaz. Vamos falar a verdade. Você conhece o Ditão Pé de Mesa? Sabe quem que é Ditão Pé de Mesa? Vou te meter na cela do Ditão Pé de Mesa. Ditão Pé de Mesa é o terror de Bangu. Você conhece o Ditão Pé de Mesa ou não? Não, eu não conheço o Ditão Pé de Mesa. E você sabe com quem você tá falando? Não sei com quem que eu tô falando. Fernando Alberto, desembargador-chefe do Estado. Prazer. Fernando Alberto. Isso, próprio. Desembargador-chefe do Estado. Isso. Muito que bem, cidadão Fernando Alberto. É, pra você ver como é a vida, né? E o senhor Fernando Alberto, desembargador-chefe do Estado, sabe com quem que tá falando? Não sei. Graças a Deus. O senhor tem um bom dia, passe bem, viu? Documento, vá pela sombra, um abraço pras crianças.